Oi gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Keila Mota, este é o canal Calha se e você é sempre muito bem-vindo por aqui. No vídeo de hoje eu quero contar para vocês a minha experiência de leitura do livro Coraline, do Neil Gaiman. Pra comprar esse livro, gente, foi uma saga, foi uma correria e gritaria porque ele tava sempre muito caro e eu tava esperando uma promoção muito boa dele. Eu perdi a promoção da Prime Day, não comprei no ano passado, e aí na, na Black Friday eu falei: Não, dessa vez eu tenho que comprar esse livro. E aí ele entrou na promoção por 23 reais e eu comprei essa edição belíssima da Dona Intrínseca de Capa Dura, gente. É muito linda, é muito linda essa edição, vou deixar detalhes aí para vocês passando, mas essa edição é lindíssima, vem com o um marcador também, ó, de botõezinhos. Esse foi o primeiro livro que eu li no mês de fevereiro, eu li bastante em janeiro, acho que eu li sete livros, isso é muito para mim. E em fevereiro eu falei, gente, esse mês eu não vou conseguir letando porque eu tenho muita coisa para fazer. Então eu vou pegar livros mais leves que eu consiga terminar, senão eu começo e não termino. Aí eu fui olhando aqui a minha estante, fui passando a mão aqui por ela e resolvi pegar a Coraline, que é um livro relativamente antigo, é um clássico, se podemos dizer isso, e é um livro muito bom, que todo mundo fala, o BookTube inteiro já leu, já adquiriu, foi uma febre aí na na Prime Day, na Black Friday para comprar ele e aí eu falei vou pegar ele para ler porque eu acho que eu sou a única nesse booktube que nunca leu Coraline e a leitura é muito fácil a escrita é fluida eu gostei bastante deu para ler assim de boa sem sem muitas dificuldades, até porque eu acho que esse é um livro voltado para crianças e adolescentes, então facinho de ler, gente. Esse livro vai contar a história da Coraline, que é uma garotinha muito corajosa. Ela é filha única e ela é um pouco negligenciada pelos pais que trabalham bastante, têm suas vidas, né? E aí ela se torna uma garota exploradora. Eles se mudam ali para um prédio, né? Tem vários apartamentos, várias pessoas moram ali. E aí ela vai explorar esse ambiente, ela vai explorar ali em volta e o, o prédio também, faz amizade com as veinhas que mora lá, com o velho doido que mora mais, mais em cima. Então ela, ela conhece todo mundo e ela explora tudo. Até que um dia ela vai explorar o próprio apartamento deles e dar de de encontra ali com uma porta que leva para um outro mundo. E nesse outro mundo, não é spoiler, tá gente? Isso aqui tá tá aqui mesmo na, na capa do livro, tá? Não é spoiler. E aí ela dá de cara com esse outro mundo, nesse outro mundo, há uma outra versão da casa e da família dela e de algumas outras coisas. E aí, nessa, nessa outra versão, tem a mãe e tem o pai dela, só que eles têm olhos de botões e eles são muito estranhos. E aí, gente, é uma história meio que de terror infantil. Então tem aquele terrorzinho assim, só que não é nada assim tipo Stephen King, né? É uma coisa mais de boas, até porque é pra crianças, né? E aí, quando ela está nesse outro mundo, ela meio que fica presa nesse lugar. E aí ela vai precisar... Fazer várias coisas ali, vários desafios, né? Vencer vários desafios para poder conseguir derrotar o monstro desse outro mundo e voltar para casa para a família dela, e mesmo quando ela volta para casa. Acontecem outras coisas lá que ela ainda precisa vencer. E a Coraline é muito corajosa, gente. Muito corajosa mesmo. Porque ela passa ali por várias situações que ela consegue dominar como uma adulta super corajosa. E ela é só uma criança. Então, eu gostei muito. Eu acho que vai agradar muitas crianças e adolescentes. Eu acho que a partir de uns 8, 9 anos já consegue ler essa história aqui sem se assustar. Até porque as crianças de hoje estão super evoluídas, né? Então, eu acho que eles vão gostar dessa história sim. E vão conseguir ler e vão conseguir entender a história que é o principal, né? Tem que ler, entender e gostar da história. Então eu acho que esse livro aqui e para adultos também, gente. Para adultos também eu acho que dá para ser uma leiturinha aí gostosa para você ler no final de semana e é um clássico, né, gente? E além de ser linda essa edição para poder ter na estante, eu amei a história, amei a escrita e eu acho que vai agradar. A grande maioria que lê essa história. Gostei muito, o marcador também é muito fofo, muito fofo mesmo. Estou muito feliz de ter adquirido esta obra-prima do Neil Gaiman. Tem vários outros livros do Neil Gaiman que eu quero ler: O Menino do Cemitério é um. Tem vários outros livros aí que eu quero ler dele e ter começado com Coraline foi muito bom. Super indico, recomendo a leitura, muito fácil, muito gostosa de ler e ler-se rapidinho. Me conta a sua experiência de leitura que eu vou adorar conversar com vocês aqui nos comentários. Me siga lá no Instagram porque lá a gente fica mais próximo, mais amigo, a gente conversa mais. Me siga lá, vou deixar meu Instagram aqui para vocês e até o próximo vídeo. Tchau.